Tá, o puxão. Reduz cooldown. You move the party member. Caraca, em vez de você puxar, você vai pro cara. Mano, de verdade, cara. Ô, na moral, mano. Cara, quem... Ué, mano, de verdade, cara. Véi, o jogo mudou três vezes a jogabilidade, mano. Mano, em vez de você puxar pra cima, tipo, sempre tem um modificador que muda tudo, cara. Nada é, tipo, só reduz cooldown, só corta a cura. Sempre tem uma parada que tá mudando tudo, mano. Change to Redemption. Ó, esse aqui. Você, em vez de você puxar, você vai até o cara, beleza. Change to Redemptor Barrier. Tá, esse aqui você vira outra skill. Cria um escudo de 6 segundos e o lose mana aumenta de health. Cara, que maneiro, velho. Cara, é sério, eu nunca vi um update tão maneiro de um MMO assim, cara. De verdade, cara. Qual o outro que tá muito roubado? Qual é o grid do Marco? Yellowstone. Vamos ver a daga? Vamos ver a daga? A daga deve ser roubado. A daga vai roubar. Longbow, só as skills que levanta os caras que for roubado? Tá. Eu posso petralhar Yellowstone. Salva o logo aqui, salva o Gans, exclamação recrutamento. Cola no nosso Discord, beleza? Cola no nosso Discord, que vai abrir recrutamento pra setembro em breve. Cara, assim, ó, vou ser sincero, da adaga, eu só conheço as skills que eu uso, tá ligado? Vamos lá. Teleporte, move to cast location. Aumenta o bind mais 1 minuto, o range 40 fucking por cento maior. Dá um debuff de Thundercloud on hit. Vamos ver. No... Nossa, usa duas vezes. Cara, virou combate de BDO esse aqui, mano. Sem meme, cara. Mano, muito rápido, cara. Não tem cooldown essa desgrama, não? Ah, é que eu usei outro raio ali, né? Mano, o bagulho é pula-pula? O bagulho é pula-pula? Oh, no way, bro! Teleporte. No! Mano, é a Tracy do Overwatch, cara! Você consegue colocar 4 dash. Esse HUD que você fez na skill tá muito feio. Pô, cara, que. Mas se eu puder. É posto, né? Não é, não tá asteric, né? Cara, good for pose reposicione. Yes, bro! Não, invisível. Você tá invisível, você tá imune a controle. Mais 2 segundos e reduz o cooldown. Cara, imune a CC é da hora, tá? A bomba de fumaça é uma skill que eu sempre achei maneiraça, mas eu não via muita gente usando. A duração aumenta um segundo. Se eu usar ela, você não toma dano de magic ou range por 3 segundos. Só que você não pode castar skill. Crit, hanana, 4 segundos. Effect enchantments. Always evade melee projectiles. Caraca, você fica imune a tudo, mano. Antes era só uma distância, né? Véi, isso é muito roubado. As skills ativas estão tão diferentes, tão revolucionárias, mirabolantes, e se parar pra pensar, as ativas ficou pra trás, né? Tipo assim, não é que ficou pra trás. Eu acho que talvez. É que a daga é muito roubada, né, mano? Pra secundária e tal. Não é que esse teleporte roubado do caramba aí que a daga vai jogar mesmo agora. Cara, na moral, mano, uma salva de palma a todo mundo, mano. Uma salva de palma pros profissionais coreaninhos que estão trabalhando lá por nós. Véi, sem zoeira, cara. O que esses caras estão fazendo, cara? Sei lá. Parece que as classes estão tudo mais turbinadas para DPS, mas a vida ainda é a mesma, as bases, tá ligado? E eu não acho que antes estava muito, tipo, os bichos, os bonecos estavam muito duro. Cara, eu não digeri isso aqui ainda não. Não, pior que isso aqui, só isso aqui. Pior que isso aqui, só isso aqui, ó. Galera, preparem-se para tempos com turbilhões, tempestades aí no coreano. Mano, isso aí não pode dar certo, não, cara. Cara, não precisa nem saber a base de dano, mano. Mano, isso escala muito com algumas armas específicas, tipo a própria Belandir e tal, mano. É muito micro-hit. Tudo que tem da crítico tem a chance de 20% de trigar o bagulho, destaca 3Z, né? Nossa, vai escalando. Live de mira? Eu pretendo fazer live de mira sim, mas eu tô sem conta e tal. A gente tá mais focado no Throne Liberty por agora, tá bem maneiro. Mas eu pretendo voltar pro mira assim, futuramente, mas agora não tem como. As contas tá muito caras ainda também. Eu tava vendo esses quantos dias aí, baixou o preço, mas, né? Nossa, a mana do cara. Mano, olha a mana do cara! Galera, olha a mana do cara. 5K de mana. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Segundo, acabou a mana do cara.